livrando, Senhor Deus, todas as crianças, adultos do mal, em nome do Senhor Jesus, ser conosco. Amém? Amém! Amém, motorista. Abençoe Amém, que vai, que vem. Bora, bora, bora! Show, né? Pessoal, tudo jóia? Tudo bem? Deixa eu falar uma coisa para vocês. Hoje, o vídeo de hoje é um passeio que nós estamos fazendo, eu, minha família, pessoal da igreja, outras pessoas que foram convidadas. E a gente está indo para a cidade de Vigo, na Espanha, para passar o dia. Hoje é um feriado aqui em Portugal, dia 15. Hoje é 15 de agosto, é um feriado nacional aqui em Portugal. Então, foi organizada uma viagem para passarmos o dia na praia. E eu tô indo nela, não vou perder, né? E aqui a gente deu uma paradinha aqui na cidade de Valença, tá? O pessoal tomar um café, andar um pouquinho. Nós viemos em dois ônibus, certo? E aí eu vou contando para vocês como é que foi essa viagem e mostrando para vocês também. A praia é linda, já procurei ver em algumas fotos do YouTube, né, do Google. Eu procurei ver, muito bonita a praia, eu acho que vocês vão gostar, viu? Acho que vocês vão gostar. Então aguarda aí. Mini piscina, piscina para as crianças. Olha que gracinha. Tem ali um salva-vidas, sempre de olho, claro. Olha só, isso aqui é obrigatório, tomar essa duchinha antes de entrar aí na piscininha das crianças, certo? Agora aqui também tem uma outra piscina. Também a porta de entrada é ducha. Olha que bacana. Olha que legal. A ducha aqui. Olha que bonitinho. Olha que bacana. Ó, que paisagem bonita. Olha ali, ó. Cheia de gaivotinhas. E olha, quando a gente chegou, claro, cedo ainda, de manhã, antes das 10 da manhã, tinha pouca gente, bem pouca gente. Agora, a praia tá quase que lotada. Muita gente, muita gente.
Olha, pelo menos não sei se acontece isso todos os dias que tem movimento aqui, mas tem bastante camelôs. A gente chama no Brasil camelôs, né? São pessoas vendendo aí seus materiais, né? Como vocês estão vendo aí, é brinquedo, bola, é roupa, é sapato, é várias coisas, né? Bastante. Aqui tem uma pista para poder jogar bola, andar de patinete, skate. Aliás, skate, na realidade é aqui, ó. Aqui. Uma pista de skate. Bem na frente da praia. Legal, né? Bom, a gente vai comer alguma coisa. Já vai dar 1 hora da tarde. E bem aqui tem um restaurante. Eu não sei o que eu vou encontrar lá, mas com certeza comida boa. Vamos ver como é que é a situação. Estou aqui com cardápio. Vamos ver como é que é esse cardápio aqui. De um restaurante aqui na beira da praia, em frente à praia. Restaurante espanhol. Olha, entradas aí com os valores em euro, claro. As carnes. Ok, pessoal, a gente consumiu aqui no restaurante, deu esse valor aqui, ó. 56 euros e 50 cêntimos. Estou colocando aí para vocês o valor em real. Ok. Praia do Samil, aqui em Vigo, na Espanha. Ali o salva-vidas ou guarda-vidas, sempre a postos. E o povo aproveitando essa tarde de segunda-feira, feriado. Não apenas em Portugal, mas aqui na Espanha também. Aqui um bebedouro para matar a sede. Aqui um chuveirinho para se lavar logo que sai da praia. Thank you.
Adorei este passeio de segunda-feira, adorei esta praia. Obrigada pelo convite. Estamos aqui, estou toda embrulhada por causa da minha garganta, mas à boa disposição sempre lá em cima. Uhul! Adorei, foi ótimo. Deve estar falando com alguém importante, namorado, né? Pois. Ah, pois. Já está chegando o nosso autocarro ou ônibus para pegar o pessoal. Tá? Mas deixa eu falar rapidinho aqui com vocês sobre essa... Gente, foi um passeio excelente. Maravilhoso. É a primeira vez que eu estou pisando em solo espanhol. Eu tô gostando bastante, olha que eu não vi nada ainda, né? Mas maravilha aqui, viu? Lugar paradisíaco. E eu espero que vocês aí do canal tenham gostado das imagens, de ver como é que é aqui a Praia do Samil na Espanha. E aproveita, deixa o like, tá, pessoal? Pra ajudar o canal. Se inscreve no canal, tá bom? E eu espero que vocês tenham aproveitado bastante aí, nem que seja vendo, assistindo o vídeo que eu fiz pra vocês, hein? Quando eu ando por aí e faço vídeo, é pra vocês, tá? Então me dá moral aí, viu? Aquele abraço, pessoal. Eu vou ainda colocar mais uns videozinhos da nossa viagem de retorno pra Portugal. Tá certo? Ó, beijinho!